Oi, pessoal. Vocês estão ajudando o Walter a se limpar? Esfregue-o com a esponja, robô. Frank, é hora da água. Limpo e cheiroso. Agora já pode ir brincar. Bom trabalho, rapazes. O que aconteceu, Walter? Ah, não. É o Zitron. Ele tá atirando slime pela cidade toda. Ele está indo para a loja de pneus. Rápido, se escondam antes que ele jogue gosma em vocês. Ah, não. Você é muito maldoso, Zitron. A barra tá limpa, pessoal. Você tem que fazer algo, robô. Tá certo. Vamos limpar a cidade. Sua vez, Frank. Nossa, ainda temos muito slime para limpar. Bom trabalho em equipe, pessoal. Tá ficando ótimo. Demais, pessoal. Vocês limparam tudo. Olha só, o Zitron voltou. É isso mesmo, Zitron. O robô e o Frank limparam toda a sujeira. É melhor você não tentar sujar tudo de novo. Ele vai sujar o prédio com slime. Muito bem. Ensina uma lição pra ele, robô. Não tão rápido, Zitron. Ah, não. O Zitron te prendeu com o slime dele. Corra, Walter, corra! O Zitron vai atirar slime no Walter. O que você vai fazer, robô? Uma fusão com o robô, Frank? Ufa, foi por pouco. A brincadeira do slime, Zitron. Cuidado! Você consegue, robô Frank. Só mais um esforço. Legal! Vocês conseguiram! Você foi atingido, Zitron. Não fica tão divertido quando é usado em você, né? Eu acho que você vai ter que limpar tudo de novo. Você esqueceu o sabonete. O que você tá fazendo? Que legal, robô Frank. Nossa, o hospital tá lotado hoje. Todos esses carros estão doentes, Amber. Mas como? Tá tão quente hoje? O que está acontecendo? Mas é claro, Zitron, o robô malvado, está por trás de tudo isso. Ele quer te impedir de curar os carros doentes. Corre, Amber, corre! Robô, a Amber precisa da sua ajuda. Você tem que parar o Zitron para que ela possa voltar a curar os carros.
Ah, não. Isso não é nada bom. Cadê você, robô? Bem na hora. Cuidado, pessoal. Uau! Isso é tudo que você tem, Zitron? É melhor se render, seu bandido malvado. Ah, não! Ele se teletransportou. Pra onde ele foi? Cuidado! Não! Robô! Você tem que se proteger, já! Isso mesmo, Amber! Dá tudo o que você tem! Zitron, você é muito mal. Tá tudo bem, Amber? Pessoal, só nos resta uma opção. É hora da fusão! Robô Amber ao resgate! É isso aí! Ensine uma lição a esse bandido! Na mosca! Você não é tão corajoso sem o seu Zitronic, né? Você não consegue escapar, Zitron! O lançador de curativos! Que legal! Acabou! Ah, não! Ele se teletransportou de novo! Robô Amber, ele tá fugindo! Aposto que você nem viu esse canal enorme aí, Zitron. Vocês estão fazendo um ótimo trabalho, pessoal. É já que todos os carros estão curados. Sim, até mesmo você, Zitron. Ah, não! Tá pegando fogo na prefeitura! Turma do resgate, precisamos de vocês! Fiquem longe do fogo, pessoal! Ufa! Foi por pouco! Parece que o fogo enfim está sob controle. Mas como isso começou? A Janice não viu nada. Talvez o Jerry tenha visto. Nossa! Olha só essas faíscas! Talvez seja assim que o fogo tenha começado? O robô acha que não. Mas se não são os pneus, é o que então? Uma fumaça fedida? Isso seria uma pista? Ah, não! Outro incêndio! Cuidado, Máximo! Vamos trabalhar, turma! Ah, não! A água não chega até lá em cima! Boa! Apagamos o fogo! Mas de onde ele veio? Outra fumaça! E agora ela é doce? Foi como você suspeitou, robô. Outro incêndio. A confeitaria agora tá pegando fogo. É por isso que o ar também tava doce.
Ah, não! As crianças estão presas no telhado! Não se preocupem, crianças. A ajuda já está chegando. Uau! Que bela manobra, robô! Boa! Você conseguiu! As crianças estão seguras. Espera um pouco. Tem mais fumaça fedida saindo desse bueiro, robô? Nossa! Tá pegando fogo até no esgoto! Que habilidades incríveis, robô! Você acha que tá vindo do canteiro de obras, Matilda? Vamos lá, turma! Hora de resolver esse mistério. Mas é claro que o Zitron está por trás disso. Vocês têm que pará-lo. Robô, Matilda, é hora da fusão. Robô Matilda ao resgate! Peraí, cadê o Zitron? Vai, Robô Matilda! Desista, Zitron! Seus dias de maldade acabaram! Fim da linha, Zitron! Você está preso! Acho que a cidade do carro está segura de novo. Mas quando os vilões voltarem, a turma do resgate estará pronta. Belas manobras! Pessoal, o Frank tá com muita sede de ficar brincando aí. Ele precisa de um suco. Ah, não! O Frank vai cair nessas pedras! Ufa! Hora de pegar a sua bebida, Frank. Amber, você parece meio robótica. Tá tudo bem? Tá? Pra que serve esse xarope aí? Caramba, o xarope fez o Frank dormir no meio da rua. Peraí, aqui está a verdadeira Amber. O Zitron fez um clone do robô. Amber, não beba isso. O Zitron criou uma ambulância robô que tá dando xarope para os carros dormirem. Pessoal, é hora da fusão. Isso vai acordá-lo, com certeza. Relaxa, Frank. O robô só estava tentando te acordar. O robô do Zitron te deu uma poção para dormir. Acorda ela, robô. Ah, não. Hoje não é o seu dia de sorte, Frank. Desvia dele, Frank. O que você vai fazer agora, Frank? Nossa, o robô te pegou agora. A Amber enfim acordou, mas o Frank voltou a dormir. Amber, você tem um remédio para acordar o Frank? Robô, é hora de parar o Zitron e o robô malvado dele.
Robô, o outro robô está bem atrás de você. Pegue o controle remoto. Que pose estranho, Zitron. Robô, ele trocou o controle remoto. Onde o Zitron foi parar, hein? Nossa, é a poção pra dormir. Com quem você vai se fundir pra ficar acordado? O lançador de ataduras e a arma de comprimidos da Amber vão ajudar. Pegue uma pílula do kit de primeiros socorros para se manter acordado. Legal! Funcionou na hora. O Zitron tá muito ocupado com o controle remoto. Essa é a sua chance, robô. No alvo! Bom trabalho, robô! Que divertido! Uou! Foi um baita de um salto, hein? Olá, pessoal! Nossa, que trabalho duro! Matilda, cuidado aí com o bastão de luz do semáforo. Cuidado, pessoal! O Zitron está aqui. Corram! Vai, corram! Robô, que bom te ver. O Frank precisa da sua ajuda. Sim, você deve seguir o Frank. Parece que ele já se foi daqui. Você não pode fazer assim. Você precisa usar água quente. E para isso, vocês têm que se fundir. Frank, quer se fundir com o robô? Uau! Robô Frank é o resgate! Sim, eu acho que pode funcionar, sim. A água quente deve derreter o gelo. Já tá quase lá. Muito bem, mas você ainda precisa libertar a Amber. O que tá esperando? Hora de começar, Robô Frank. Você é especialista. E agora, vamos encontrar o Zitron e detê-lo. Ei, olha ali! O Zitron passou por aqui. E olha, tem mais um ali. Se você seguir eles, vai chegar ao Zitron. Robô Frank, olha quem está ali. Cuidado, Robô Frank. Muito bem. Você tá bem? Boa! O gelo tá derretendo. Tá tudo bem? Boa ideia! Desde que você tenha a mangueira, o Zitron não consegue fazer nada. Ah, não! Ele congelou sua mangueira!
Não tá dando certo. Você tem que fazer algo. Ah, não! A sua perna! Isso é péssimo! Péssimo! O que é isso? Amber? O que tá fazendo aqui? Matilda, você também veio ajudar o Robô Frank? Obrigado, Matilda! Ele vai atirar em você de novo! Na mosca! Uau! O que vocês estão fazendo? Boa! Assim você aprende a não congelar os outros, Itron.